Se vocês entenderem que produção, informação, markup, custo, não sei o quê, é o maior problema desses caras, não tem outra coisa para falar com eles. Por quê? Quando ela conversar com o decisor e falar para ele que ele perde, sei lá, ele pode ter, aí vocês vão ter que investigar nos clientes de vocês da base, né? Quanto que os caras, quanto que você perde, por exemplo, utilizando a sua matéria-prima mais cara no pedido mais barato? Aí o cara, do que você está falando? Será que eles fazem, conseguem fazer produto intermediário? É produção. Esses caras é lá na indústria. Você tem que pegar a indústria e, na primeira abordagem, fazer quatro, cinco perguntinhas para o cara, meu Deus, o que essa menina está me perguntando? Entendeu? Sim. Como é que eu vou saber se a melhor matéria-prima que eu tenho, que eu estou utilizando, é aquela daquele fornecedor, naquele preço, naquele custo, que cabe essa produção, essa ordem de produção cabe naquele material, naquele pedido que eu estou fazendo, com aquele desconto dentro daquela tabela de preço. Porque o preço do varia, tá, não sei o quê. Aí, se tu comprar da China, é um preço. Se tu comprar nacional, é outro preço, tá, não sei o quê. Esse preço, vocês colocam no custo de vocês para saber se aquele pedido que vocês estão dando desconto ou daquela tabela especial que vocês estão dando desconto paga, tem margem. Qual é o markup da empresa de vocês? E o cara começa a ficar doido, porque ele não sabe responder isso. Eu falei, tá, e como é que você tem usado tecnologia para dar essas informações para vocês? Aí o cara, não, a gente usa um softwarezinho aqui. Eu falei, poxa, mas o tamanho de vocês, o tamanho da empresa de vocês hoje, se você não tem essas informações para tomar decisão, será que vocês estão ganhando ou estão perdendo, pagando barato? Sim. E eles começam a dar valor. Opa, peraí. Então, se eu não tenho essas informações, eu vou trocar de software, porque o software hoje não me dá essas informações. Outra que é muito similar e é praticamente a mesma linha de produção é alimentício, pão. Pão, que é um case, inclusive, que eu usei lá no nosso workshop. Tá? E justamente aquele problema, tá? Quanto mais longe você consegue entregar se você antecipar a produção do pão de vocês? Ou seja, ao invés de acabar 4 horas da madrugada, para o caminhão sair às 5, e se o caminhão se acabasse às 2 e o caminhão saísse às 3? E ele fica com aquilo na cabeça, porque ele vai pensar, caramba, o cara me falou um negócio lá e tal. Eu faço uma brincadeira, né? Eu não fiz a brincadeira com vocês, mas eu tenho um amigo que é cirurgião plástico. E eu estava conversando com ele, ele falou para mim, aí ele assim, ah, é, e essa mancha na tua testa não te incomoda? Aí eu, que mancha? Então é exatamente a mesma coisa que nós temos que fazer com os nossos clientes. A gente tem que ir lá no fundo, no inconsciente deles, eles vão ficar lembrando de nós o tempo todo.